Você peidou, velho! Cara, mano, ele peidou, velho! Bom dia, pessoal, estamos aqui por tudo para explicar para vocês. Eu tô gravando, velho. No planeta Terra, o carbono circula. Ele ficou olhando pra mim, não tem como. O que é carbono? Vai? Ele é bem pequeno. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.